94 anos, a UFV já formou quase 50 mil profissionais para o Brasil e o mundo. Por isso, nos acostumamos a ver nossos campi assim, cheios de gente construindo futuros. É para formar profissionais comprometidos que existimos. É para a sociedade brasileira que trabalhamos em ensino, pesquisa, extensão e inovação tecnológica de qualidade. Agora, nossos campi estão assim. As pessoas estão em casa protegendo suas vidas e também as nossas. Mas por aqui, continuamos trabalhando para sermos ainda mais úteis e importantes para o país. Colocamos toda a nossa infraestrutura de pesquisa e extensão a serviço da contenção da pandemia da Covid-19. Estamos atuando em parceria com municípios das nossas regiões para cuidar das pessoas que nos cercam. O que o Brasil mais precisa agora nós temos: conhecimento. Porque acreditamos que ciência, tecnologia e ensino de qualidade constroem uma sociedade melhor. Faça parte desta corrente. Neste momento difícil, coloque também o seu conhecimento à disposição. Ajude, seja solidário e, por favor, cuide-se bem, porque quando a gente se reencontrar, seremos ainda melhores e muito mais fortes. Boa tarde, sou a professora Carla Damiano, atualmente assessora na Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação e membro da comissão organizadora do 11º Simpósio de Integração Acadêmica. Tenho a pele e olhos claros, cabelo loiro e levemente cacheado, com comprimento um pouco abaixo do ombro, uso uma blusa de linha de cor escura, estou sentada e atrás de mim tem uma parede lisa. Nessa tarde, contamos com o apoio dos profissionais de Libras, Renata e Regina, além do Cristiano, técnico da SEAD, responsável pela transmissão, e do Marlon, que irá mediar a palestra de encerramento. Minha fala refletirá, com certeza, o sentimento de toda a comissão organizadora do CIA. É com grande satisfação, felicidade e a sensação de dever cumprido que chegamos hoje ao último dia de nosso evento. Conseguimos, em apenas 3 meses, vencer o desafio de pensar e colocar em prática um evento totalmente virtual, com todas as ações do CIA presencial, com exceção da Feira do Conhecimento. Os números do CIA nos fazem comemorar. Tivemos 4.256 participantes, sendo 2.749 do Campus Viçosa, 626 de Rio Paranaíba, 520 de Florestal e 361 participantes externos. Foram 1.322 trabalhos apresentados, sendo 1.037 na modalidade painel e 285 em vídeo, além de 56 minicursos ofertados e do envolvimento em pesquisa e/ou extensão. Confesso que quando finalizamos o CIA de 2019 e estávamos planejando deste ano, não imaginávamos que todos os nossos planos teriam que mudar. Sinceramente, não era um evento virtual que queríamos fazer. Queríamos sim o burburinho dos estudantes nos 3 campi, andando para os diferentes locais, seja para apresentar trabalhos, assistir às palestras ou apresentação de trabalho dos colegas, participar dos minicursos ou prestigiar as atrações culturais. Por outro lado, o evento precisava acontecer. E o principal motivo é o que nos move diariamente, nossos estudantes. O CIA é um evento pensado e realizado na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, no intuito de proporcionar aos estudantes a oportunidade da troca de conhecimento,
do aperfeiçoamento científico, da interação com diferentes pesquisadores e grupos de pesquisa, ensino e extensão. Além disso, em um momento tão inesperado como o que estamos vivendo devido à pandemia de Covid-19, o CIA nos proporciona a oportunidade de estarmos juntos, mesmo que virtualmente, e de mostrar a nossos estudantes o quão importante eles são para todos nós e para a nossa instituição. A realização do CIA virtual nos permitiu ter um evento que integrasse não apenas ensino, pesquisa e extensão, mas também os três campi: o campus sede de Viçosa, Florestal e Rio Paranaíba. E isso é muito gratificante. Esse sempre foi o nosso sonho, mas que a distância física não permitia. Esse ano, acredito que descobrimos o caminho para essa integração fantástica de muito aprendizado e troca. As equipes desses dois outros campos são extremamente comprometidas e competentes. Foi um prazer ter vocês integrando a equipe organizadora e esperamos que este seja o primeiro evento de muitos que virão. Em meu agradecimento, não citarei nomes, pois são muitos. E cada pessoa tem uma importância primordial para a realização do evento. Prefiro, assim, agradecer ao professor Demétrios, reitor de nossa instituição, pela confiança e por estar sempre nos desafiando. Seu apoio, dedicação e empolgação com o CIA nos motivam a querer fazer a cada ano um evento melhor. Assim, agradeço a todos os que trabalharam diuturnamente na organização do evento, aos palestrantes que aceitaram prontamente nosso convite e estão nos presenteando todas as tardes com suas reflexões, aos profissionais de Libras que tornaram nosso evento mais inclusivo, aos ministrantes dos cursos, aos artistas que abrilhantaram nosso evento, àqueles que trabalharam no suporte técnico e aos participantes. Agradeço aos estudantes que participaram tanto na construção do evento quanto essa semana. Vocês foram e são demais. Obrigada pela colaboração e pela confiança. Um agradecimento especial à APG, DCE, grupos PETs e diferentes grupos de ensino, pesquisa e extensão que aceitaram nosso convite e colaboraram para que tudo fosse possível. Sempre digo que nada é construído sozinho. Principalmente um evento desse porte, cada peça depende da outra e o trabalho e apoio de todos é fundamental. Muito obrigada a todos. Até o próximo ano. E assim, eu passo a palavra para o Marlon, estudante de mestrado no programa de fitotecnia, que atuará na mediação de nossa palestra de encerramento, que será proferida pela professora Weidiana Lee. Muito obrigada. Obrigado, professora. Belas palavras. Saudades da semana acadêmica e andar pela universidade. Então, como a professora disse, meu nome é Marlon Gomes, eu sou mestrando em fitotecnia, e para vocês ficarem mais confortáveis, eu sou um homem branco, de pele clara e cabelos preto e barba, com uma blusa jeans azul e um fundo branco. Hoje a gente vai contar na nossa equipe a ajuda das meninas do chat, a Geniana, a Tamires, a Isis e a Brenda. Muito obrigado, meninas. E hoje nós teremos o prazer de ter uma palestra com a professora Weidiana Lee, que vai falar sobre a palestra Inteligência Artificial rumo à Ubiquidade. A professora Wei possui graduação em Ciências da Computação pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, a Unesp, e mestrado e doutorado em Ciência da Computação e Matemática Computacional pela Universidade de São Paulo. Realizou seu pós-doutorado na Faculdade de Ciências Médicas da Universidade de Campinas e também bolsista pesquisadora Produtividade em Pesquisa e Desenvolvimento Tecnológico pela Fundação Araucária de Apoio ao Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Paraná. Atualmente é professora associada da Universidade Estadual do Oeste do Paraná, a UNOeste, e atua nos programas de pós-graduação em Engenharia Elétrica e Computação da UNAESH e da pós-graduação em Ciência da Cirurgia da Universidade Estadual de Campinas. Além disso, ela coordena o Laboratório de Bioinformática e possui experiências na área de Ciência da Computação, com ênfase em Inteligência Artificial, atuando principalmente nos seguintes temas:
computação aplicada à medicina, mineração de dados, biomecânica e telemedicina. Gostaria de chamar a todos para, sempre que precisar, fazer alguma pergunta, deixa lá no chat, não fiquem acanhados. E agora eu passo a palavra para o professor Wei. Vai ter o grande prazer de nos ministrar essa palestra. Obrigada, Marlon. Eu queria inicialmente agradecer esse honroso convite da Universidade Federal de Viçosa, representado pela professora Carla Damiano, pela qual chegou o convite a mim, e espero conseguir compartilhar algumas ideias sobre a inteligência artificial e como ela tem afetado e estado tão presente em nossas vidas nos últimos tempos. Eu sou uma mulher amarela, oriental, os cabelos lisos à altura dos ombros, uso óculos e estou vestindo uma blusa azul. Ao meu fundo, cortinas amarelas e plantas. Eu vou agora compartilhar a tela com vocês. Acho que vou precisar que o Cristiano me habilite a isso, por gentileza. E a gente pode começar a nossa conversa. Mandem suas perguntas aí para que o Marlon possa passar. Eu gostaria muito de estar presente aí com vocês e sentindo a reação de todos, mas a gente vai tentar fazer com que isso aconteça da melhor forma possível aqui. Cristiano, eu não consigo compartilhar minha tela. Será que você precisa me habilitar? Vamos esperar o Cristiano dar o sinal, professora, não se preocupe. Ok. Ok. É uma pena não ter a senhora aqui no nosso campo. Olha, a universidade é linda, né? Eu comentei hoje mais cedo com vocês que eu conhecia, não conheço pessoalmente, mas conhecia do meu pai falar sobre a universidade. Ele era professor na área de engenharia agrícola e tinha colaborações com a Universidade de Viçosa, sempre falava com muito carinho sobre. Portanto, eu tenho também, por consequência, um carinho e fiquei realmente muito feliz com o convite. Acho que a nossa apresentação já está no ar agora. Perfeito, certo? Pode começar, professor. Ok, obrigada, Marlon. Bom, o tema, como o Marlon já apresentou, da palestra, é inteligência artificial rumo à ubiquidade. A gente está na Semana Nacional da Ciência e Tecnologia, e eu queria iniciar a nossa conversa falando sobre esse tema que vocês ouviram tanto essa semana, claro, inteligência artificial, mas ouviram tanto falar sobre ciência, não é? Na verdade, como a gente tem um público aqui, quase que acredito todo, vou da universidade, né, de universidades, e muitos alunos, o tempo todo os professores, os nossos orientadores falam sobre ciência. Mas de onde vem essa palavra, né? A palavra ciência, ela deriva do latim scientia, e o significado dela é conhecimento, saber. E uma coisa muito interessante é que esse significado de saber que nós conhecemos hoje em dia, ele veio depois. Inicialmente, essa palavra, saber, estava ligada ao conceito de sabor. Então, o saber significava inicialmente ter gosto de, lembrar o sabor de. Depois, essa questão intelectual veio mais tarde, por extensão figurada. Eu acho lindo isso, porque a ciência deve ser saboreada, a ciência tem que ser apreciada, né? E Aristóteles colocou muito bem essa questão, né? No século 4 a.C., na sua obra Metafísica, ele começa assim: todo homem, por natureza, deseja saber. E ele continua: e a indicação disso é o deleite que sentimos em nossos sentidos, pois, mesmo além de sua utilidade, eles são amados por si mesmos. A razão é que, sobretudo os sentidos, nos faz conhecer e traz à tona muitas diferenças. É inegável, então, a ligação entre a ciência e o ser humano,
né? Todo homem, por natureza, deseja saber. Então, eu queria começar, comentei até antes que, quando eu estava conversando com a comissão, que eu queria talvez provocar um pouquinho de... uma provocaçãozinha para a gente pensar em algumas coisas. O que isso tem a ver com o que a gente está conversando, com o que vocês viram a semana inteira e com o que a gente está conversando agora? Bom, é um parafuso. E seria maravilhoso se eu pudesse ver a reação de vocês agora. Talvez a professora deve estar na palestra errada, né? O que é isso? Eu estou achando isso, professora. Então, Marlon, vou contar uma breve história e já passo para frente para ver se vocês concordam comigo. O parafuso deve ter sido inventado mais ou menos uns 400 anos antes de Cristo também. Tá? As primeiras aplicações foram ligadas a prensas de azeite de oliva e produção de vinho. Bom, o que que isso inspirou? Isso inspirou Arquimedes, por volta do ano de 250 a.C., a desenvolver o princípio da rosca, e ele utilizou esse princípio da rosca para fazer elevação de água para irrigação. Tem o pessoal de agrícola aqui, né? Então eles talvez já tenham visto isso. Mais tarde, os romanos também usaram esse princípio da rosca para fazer a condução de materiais em minas. Quero mostrar uma outra foto para vocês. Esta parece mais atual do que nunca nesse momento, não é? A gente está num momento, como a professora Carla colocou tão bem, tão diferente, ninguém imaginava isso no final do ano passado. E essa foto mostra talvez um dos nossos maiores anseios agora, que é uma vacina. Mas eu queria chamar a atenção de vocês que, apesar da vacina, que é algo fundamental ainda mais agora, tem muita tecnologia envolvida em tudo isso. E talvez uma parte que a gente não dá muita atenção normalmente é essa. Essas daqui são pontas das agulhas. Vejam, até bem pouco tempo atrás, o que nós tínhamos eram agulhas com a ponta aqui, o bisel, de 3 faces. Anos depois, foi proposto a ponta da agulha com um bisel de 5 faces. Muitos devem estar se perguntando, ok, mas e? Bom, essa mudança de 3 faces para 5 faces fez com que a força necessária para a introdução dessa agulha na pele diminuísse em 23%. Vejam, tem pessoas que, devido a algumas enfermidades, por exemplo, aquelas crônicas como o diabetes, precisam fazer uso constante dessas agulhas. E imaginem crianças. Portanto, se a gente consegue diminuir a dor, consegue prover mais conforto, isso é um benefício enorme que a ciência pode prover. Mais uma foto para a gente pensar junto aqui. Abelhas. Provém tanta coisa linda, não é? Ajudam a polinizar as flores, nos dão mel. Mas eu queria perguntar uma coisa para vocês. Vocês já viram 2 abelhas baterem a cabeça e terem traumatismo craniano durante o voo? Nunca, não é? Pois é, nós nos inspiramos na tecnologia em muitos aspectos da biologia, inclusive das abelhas, para propor algoritmos e formas de resolução de problemas. Um desses problemas, que também está diariamente em nossas vidas, são os elevadores. Aqui a gente tem 4, né, elevadores, 3 estão aparecendo, 1 deve estar fora da visão aqui. Mas imaginem, muitas vezes a gente também não pensa, a gente espera um pouco o elevador, não é verdade? Mas quero mostrar um dado para vocês, que apesar de ser de 2010, ele é muito significativo. Nesse ano, 16 cidades nos Estados Unidos, durante 12 meses, tiveram um tempo estimado de espera dos trabalhadores pelos elevadores contado. Esse tempo somou um total de 92 anos. Então, se a gente considerar um salário médio por hora de US$25, significa que em um ano houve uma perda de cerca de US$20 bilhões só no tempo esperando o elevador. Para a gente ver como é importante a otimização, não é, do processo. Uma próxima foto são os diamantes.
Nessa hora, as mulheres devem estar mais fascinadas, não é? Ter essa coisa cultural, né, com as joias. Mas aí a gente pode pensar nos diamantes naturais, nos diamantes artificiais, mas o que tem a ver com o que a gente está conversando? Ciência, daqui a pouco inteligência artificial mais a fundo. Essa próxima foto é uma das aplicações, próteses. Não sei se vocês já ouviram falar, né? Mas, normalmente, as próteses, elas têm uma vida útil. Idealmente, teoricamente, elas deveriam durar pela vida toda, depois de instaladas, mas isso depende muito da utilização. Pessoas jovens demandam mais utilização dessas próteses, pessoas com maior idade demandam menor utilização, mas, de qualquer modo, pode acontecer o desgaste por vários motivos. Pode acontecer que, em torno de 15 anos até 25 anos, tenha que se trocar essa prótese. E vocês já devem estar imaginando que é algo muito desgastante do ponto de vista humano e também de recursos, a gente ter que trocar uma prótese. O que, que os diamantes podem auxiliar nesse sentido? Revestimento à cabeça da prótese com diamantes, isso torna, esse é o lugar de maior desgaste, isso torna a prótese mais resistente e ela pode ficar mais tempo. Esse é um grande orgulho nacional, o Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, fica em Campinas. Vocês certamente já ouviram falar, porque em 2018 foi inaugurado a mais nova fonte de luz síncrotron brasileira e uma das mais avançadas do mundo. E é um anel de aceleração de partículas circular que gera a luz síncrotron. Então, através de campos magnéticos, a gente consegue desviar, são essas partes que vocês conseguem ver, consegue desviar essas luzes em frequências diferentes e a gente consegue estudar uma série de materiais diferentes. Né? Por exemplo, na saúde, a gente pode estudar, identificar estruturas de proteínas, unidades intracelulares complexas e com isso ajudar no desenvolvimento de novos medicamentos. Na área da agricultura, que eu sei que tem um público, que a Universidade de Viçosa é muito forte nessa área também, a luz síncrotron ela pode ser usada para, por exemplo, analisar solo e ajudar no desenvolvimento de fertilizantes mais eficientes e mais baratos. Então, é algo incrível e é uma tecnologia extremamente avançada. E essa questão de nós conseguirmos olhar para as estruturas nesse nível nos leva também à questão da nanotecnologia. Se vocês prestarem atenção nessa foto, a gente vai ver que tem uma formiga, de fato, e a gente está comparando o tamanho dela com essas nanoestruturas. E o que isso tem a ver com ainda mais o assunto que a gente está conversando hoje? Por exemplo, nós temos esses nanotubos de carbono que nos permitem injetar substâncias, por exemplo, medicamentos, dentro da célula, quer dizer, diretamente no local onde é de interesse. E aí, eu faço a pergunta para vocês. O que tudo isso tem de relação com inteligência artificial? Tem muita relação. Porque o que mais a gente ouve, e esse termo cresce a cada dia, é o termo de análise de dados. Né? Nós vivemos hoje numa era em que tudo, absolutamente tudo, é coletado, queira ou não, quer dizer, com ou sem a nossa permissão até, exatamente todos os dados são coletados. E há o lado positivo, porque nós podemos aprender com esses dados, né? Por isso que a inteligência artificial ela pode auxiliar nessa questão de análise de dados, ressaltando todos os aspectos em que a máquina pode ser melhor do que nós, seres humanos. Né? Nós, seres humanos, somos muito bons em lidar com sensações, mas nós temos uma limitação em analisar uma certa quantidade de variáveis. Talvez uma pessoa muito inteligente consiga analisar cerca de 9 variáveis ao mesmo tempo. A máquina ela pode analisar centenas, milhares de variáveis ao mesmo tempo, mas lhe falta esse algoritmo inicial, né, de aprendizado. E é isso que a inteligência artificial se propõe a fazer, imprimir essa habilidade de aprendizado à máquina.
Então, eu queria mostrar para vocês qual o tamanho desse problema, qual o tamanho dessa massa de dados. Esse é um infográfico que é publicado pela Domo todos os anos, e esse é o mais recente infográfico que ela publicou, e ela mostra, em 2020, a cada minuto do dia, quanto de dados são gerados ou trafegam pela internet. A gente está aqui focando em internet. Então, claro que eu vou fazer um suspense com vocês, eu não vou mostrar tudo de uma vez, né? Mas eu vou começar, eu acredito que com uma das aplicações mais usadas ultimamente, especialmente nesse 2020 da pandemia, que é Netflix. Então, vejam, o Netflix, a cada minuto do dia, em 2020, os seus usuários estão fazendo 404 mil horas de streaming a cada minuto. É até difícil de entender, não é? Você pensa em 1 minuto, 60 segundos, 404 mil horas, é muita coisa. Vamos ver uma outra aplicação que todo mundo usa demais, especialmente os jovens, o Instagram. Os usuários postam a cada minuto quase 350 mil stories. Vamos ver o Facebook. Ah, YouTube primeiro. Próximo é o Facebook. YouTube, os usuários fazem um upload de 500 horas a cada minuto. Já o Facebook, os usuários fazem upload de 147 mil fotos a cada minuto e compartilham 150 mil mensagens. E aí vem o Twitter, a cada minuto, quase 320 pessoas se inscrevem no Twitter. A Amazon, a cada minuto, envia, despacha quase 7 mil pacotes. E os usuários têm gasto, nesse momento, em 2020, US$ 1 milhão online a cada minuto. No caso do WhatsApp, que é um aplicativo muito comum, né, muito usado aqui no Brasil, nós temos quase 42 milhões de mensagens a cada minuto. É muita coisa, não é verdade? Então, para quem tiver interesse, pode só procurar Domo, Data Never Sleeps, e vocês vão encontrar aí todos esses dados e alguma coisa muito interessante. O que que acontece com essa enorme massa de dados? Eles também monitoram a quantidade de pessoas da população mundial que está na internet. Do ano passado para este ano, houve um crescimento de 6%. Isso equivale hoje a 59% da população mundial, 4,5 bilhões de pessoas na internet. Então, a gente pode imaginar a quantidade de dados que trafegam na internet e é somado a isso ainda a outra parte dos dados que não está contabilizada aqui. É muita coisa. Então, sob o ponto de vista da pirâmide do conhecimento, no passado, quando nós queríamos conhecer alguma coisa sobre os dados, encontrar padrões, nós, seres humanos, precisávamos construir essas consultas aos bancos de dados, para que o dado recebesse, né, um sentido, virasse informação e a gente pudesse extrair o conhecimento. No presente e no futuro, essa extração desse conhecimento, ela pode ser apoiada por algoritmos de inteligência artificial, mais especificamente as áreas de mineração de dados, de big data, extração de padrões. E o que que a gente quer encontrar com essa extração de padrões? Claro, encontrar padrões, situações anômalas ou interessantes, tendências, sequências nos dados. E uma questão bem interessante é que, se a gente pensar, todas as empresas hoje em dia dizem que fazem Big Data, não é verdade? Para que as empresas querem fazer Big Data? Melhorar a experiência do cliente, atingir mercados mais apropriados, racionalizar processos existentes, reduzir custos, para de fato transformar essa onda, essa hype, para valor. Mas afinal, o que é Big Data? Que a gente ouve falar muito hoje em dia. Big Data é esse processo de extração de padrões e ele é baseado nesses 5 V's. Volume, variedade, velocidade, veracidade e valor.
o volume é uma... a gente viu alguns exemplos, essa quantidade enorme de dados, e o que ocorre é que os métodos tradicionais de inteligência artificial, eles muitas vezes não conseguem lidar com tantos dados. Então é necessário adaptações, é necessário a gente criar novos processos, modificar os processos. No caso da variedade, os dados que hoje são analisados são dos mais variados tipos, estruturados, não estruturados, incluindo ainda texto, dados de sensores, ou até streaming de áudio e vídeo, como a gente está fazendo agora, e, por exemplo, cliques de usuários em sites da internet. Isso também são dados que podem ser analisados. O terceiro V se refere à velocidade. Muitos dados precisam ser analisados no que a gente chama de tempo real. A noção de tempo real, ela é associada a cada problema, tá? Tem problemas em que o tempo real é na hora e tem problemas que o tempo real podem ser alguns minutos ou algumas horas. De qualquer modo, existe essa urgência, né, pela análise. Por exemplo, os problemas ligados à bolsa de valores ou a verificação de ataques em servidores computacionais, tudo isso exige uma análise com velocidade, em tempo real. O quarto V se refere à veracidade. Bom, de nada adianta a gente extrair padrões dos dados, mas que esses padrões não sejam acurados e não sejam confiáveis. Portanto, existe uma série de questões relacionadas a esse processo de Big Data que precisam ser tratados para que a gente possa ter essa confiabilidade, né, nos padrões que são extraídos. E o último V se refere a valor. Quer dizer, esse processo de descoberta de padrões, ele precisa trazer algum valor, agregar algum valor ao processo. Nem sempre é um valor financeiro, mas pode ser, por exemplo, uma contribuição para a descoberta de uma doença, né, que a princípio ainda está no campo acadêmico e depois vai chegar até o paciente. E tem muitas áreas que estão relacionadas e às vezes são ditas como indistintamente com Big Data. De qualquer modo, o primeiro tema que surgiu em relação a essa área foi Knowledge Discovery in Databases, lá pelos anos 1990, foi proposto por pesquisadores americanos, primeiramente na indústria, e isso depois se espalhou por todas as outras áreas. E o termo mineração de dados associado a esse processo também, que todo mundo ouve falar muito, e hoje em dia especialmente machine learning, aprendizado de máquina, deep learning, são termos muito usados e que estão todos associados a essa questão de descoberta de conhecimento. Aprendizado de máquina é uma área especificamente da inteligência artificial que a gente quer imprimir essa habilidade de aprendizado à máquina. A gente não pode esquecer de estatística, visualização, banco de dados, todas áreas importantíssimas para que a gente consiga fazer Big Data. Eu queria compartilhar também com vocês, talvez até como uma curiosidade ou uma motivação, algumas das primeiras aplicações de mineração de dados, algumas icônicas lá pelos anos de 1990. Uma delas é a aplicação de regras de associação, que é uma das técnicas, primeiras técnicas que foram propostas pela NBA. A Chicago Bulls usou regras de associação para tentar descobrir que configurações de jogadores retornavam melhor performance durante os jogos. E eles conseguiram realmente descobrir essas melhores combinações e eles passaram a ter performances melhores durante seus jogos. Um outro caso icônico é o do Walmart, que muitos de vocês devem ter ouvido falar já, e é engraçado porque existem várias versões dessa história. Eu vou contar uma que eu acho que é interessante, mas de qualquer modo, todas elas ilustram a aplicação. Então, essa primeira aplicação do Walmart, lá pelos anos de 1990 também, eles começaram a estudar um grupo de consumidores, e esse grupo de consumidores, eles perceberam que essas pessoas iam ao mercado perto dos finais de semana e compravam cerveja. E aí a pergunta é, o que mais compravam junto com a cerveja? Bom, se fosse um Walmart no Brasil, a gente estaria pensando em quê?
carne, farofa, várias coisas aí para o nosso churrasco, não é? Lá nos Estados Unidos, provavelmente algo parecido, os hambúrgueres, as salsichas que eles usam lá para fazer o seu churrasco. Mas havia uma coisa inusitada. Eles compravam cerveja e compravam fraldas. Opa, o que está acontecendo? Quando se olha o perfil desses usuários, eram homens jovens. Na verdade, eles tinham ido ao mercado comprar fraldas. Mas como tinham filhos pequenos, não iam sair de casa no final de semana, então compravam cerveja já para o final de semana. Bem, o que o Walmart fez? Claro que não colocou cerveja e fraldas juntos. Colocou bem distantes, para que o consumidor andasse o mercado todo e que fizesse mais compras durante o seu trajeto. Que outras aplicações a gente pode ter com Big Data, né, com mineração de dados? Por exemplo, qual produto de alta lucratividade venderia mais com a promoção de um item de baixa lucratividade? Por exemplo, olhando para os dados dos últimos 10 anos. Ou quais clientes são potenciais para praticar fraudes, por exemplo, em cartões de crédito? É uma aplicação bem, também das primeiras que ocorreu e bem icônica aí na área. Quais clientes gostariam de comprar um novo produto X? Por exemplo, a Mastercard fez e faz ainda vários trabalhos com essa questão para entender o usuário e oferecer novas promoções, novos produtos associados à sua bandeira. E, por exemplo, na área médica, que genes são determinantes para o diagnóstico de um determinado tipo de doença? Ainda tem uma aplicação que a gente está exposto diariamente, que são sistemas de recomendação. Quem aqui nunca fez uma compra na Amazon ou qualquer site de compras e recebeu um monte de recomendações de produtos que talvez a gente gostaria de comprar? Essa é uma grande oportunidade de negócio, porque eles usam as avaliações dos itens na web. Por exemplo, eu compro um produto, dali a pouco eu recebo um e-mail para avaliar o produto que eu comprei. Faço a avaliação, eles olham os perfis dos usuários, o que os usuários costumam comprar e fazem essas recomendações. Isso é chamado de filtragem colaborativa e isso acaba permitindo que se faça cross-selling, né? É até interessante comentar um caso real em que a gente esteve assistindo uma palestra de um antigo diretor da Amazon. Ele veio para falar de privacidade de dados, algo que a gente está muito preocupado, né, nos últimos anos. Mas a gente, um grupo lá dos que estavam assistindo a palestra, queria muito saber como é que a Amazon estava utilizando Big Data dentro das suas operações. Ele foi um pouco resistente, tá, para contar. Mas no final, ele acabou contando que muitos anos atrás também usaram regras de associação para tentar fazer recomendação de outros produtos e só isso elevou em 10% as vendas. 10% parece pouco, mas imagine no volume da Amazon quanto é isso. Não é? Então, um grande resultado aí com uma técnica simples. Queria também mostrar para vocês esse projeto da IBM, chamado de Deep Fama. Talvez muitos não saibam, porque ficou um pouco em backstage na época da Copa de 2014, né? Aquela que foi aqui no Brasil. E esse projeto da IBM é muito interessante pela sua aplicação, porque ela faz análise de sentimentos nas redes sociais, mas o que também eu acho que é muito interessante é que a IBM começa a ter centros de pesquisa baseados no Brasil. Né? Há poucos anos atrás, todos os centros de pesquisa das empresas eram fora do Brasil, mas a gente começa a ter esses centros de pesquisa aqui. Então, esse foi um projeto desenvolvido aqui, e ele é baseado em Deep Learning, por isso Deep, e o Fama aqui é muito interessante, porque Fama é a deusa grega da fofoca. Então, eles foram muito... tiveram uma sacada muito interessante aí no nome do projeto.
que esse projeto fez? Ele funcionou de fato, tá, durante a Copa de 2014. Ele conseguia mostrar para a gente, quer dizer, não para o usuário, mas, por exemplo, para as televisões que estavam transmitindo os jogos, esse tipo de informação. Por exemplo, aqui, um termômetro social no sentido de quais são os comentários positivos, neutros e negativos em relação aos times, né? Em relação durante o primeiro tempo, o segundo tempo, como esses comentários aconteciam, vejam, cinza para neutro, azul para positivo, negativo com vermelho, né? Conseguiam mostrar aqui também o que as pessoas estavam falando e achando dos jogadores. E outra coisa muito interessante, uma outra forma de olhar os dados, um pouco parecido com esse daqui, que é esse outro, parece um histograma, né? Bom, o fatídico jogo Brasil e Alemanha, todos nós não esquecemos, né? Não tem como esquecer. Mas olha que interessante, vejam aqui, ao longo do tempo, a evolução dos comentários negativos em vermelho, neutros em cinza e positivos em verde, certo? Olha o que acontece. Aqui no quinto gol, já estava subindo, não é? A ansiedade aqui, né, das pessoas que estavam assistindo o jogo. No quinto gol aconteceu um pico aqui dos comentários negativos. Isso se manteve até o final do jogo. Opa, o que aconteceu aqui? Que a gente teve um pico, mas nos comentários positivos. A gente vê que daí tem os negativos, mas eles vão diminuindo, mas a proporção dos positivos aumenta muito. Logo depois do final do jogo. Davi Luiz dá aquela entrevista que salva a imagem do Brasil. Lembra aquela entrevista bem emocionada dele? Salvou a imagem do Brasil aqui. Aquela decepção toda que estava todo mundo com o jogo virou um pouco um sentimentalismo com aquela entrevista. Então vejam, aqui a gente está falando de um jogo de futebol, claro que tem muita coisa envolvida, mas imaginem esse tipo de aplicação em outros cenários. Quem diria, por exemplo, eleição americana, né, ou mesmo aqui no Brasil. Então esse tipo de análise aqui na internet é alguma coisa muito poderosa. E essa foto aqui, será que vocês conseguiriam saber o que é? Bom, se vocês olharem aqui, tem um monte de jovens orientais, com faces orientais. Isso aqui é Hong Kong, em julho de 2016. O que aconteceu lá? Apesar da gente ter muitos jovens aqui, provavelmente no público, isso aqui foi o lançamento do Pokémon GO. Lançamento mundial do Pokémon GO. Acredito que muitos de vocês devam ter jogado naquela época, talvez alguns ainda joguem, e apesar dos 4 anos já que isso aconteceu, foi alguma coisa muito icônica, né? No seu lançamento em 2016, se a gente fizesse uma busca pelo termo no Google, seriam 120 milhões de resultados para isso, de tão grande que foi esse acontecimento. Em 5 dias de lançamento, já era o aplicativo mais baixado nos Estados Unidos, e a Nintendo, que só tinha 30% do jogo, né, era detentora de 30% do jogo, viu suas ações crescerem em 9 bilhões de dólares. Todos os dias, a toda hora, centenas de milhares de novos usuários ingressavam aí no jogo. Mas o que acontece? Para quem conhece ou para quem não conhece, eu vou explicar agora. Ele é um jogo que tem realidade aumentada e concilia a parte de jogo móvel, né, num dispositivo móvel. A realidade aumentada, acredito que todo mundo conheça, porque é algo que também está muito inserido no nosso dia a dia hoje, ela é muito excitante, ela é muito atraente. Ela traz essa experiência de copresença, não é? A gente consegue inserir personagens e objetos virtuais num fundo da câmera, por exemplo, real. E todo mundo atribuiu esse sucesso da Nintendo, do Pokémon GO, pelo uso da realidade aumentada. Mas eu digo para vocês que não é só isso, não. Tem muito por trás disso. O sucesso vem da transformação do Big Data em jogo.
quem tiver a chance, se ainda não fez, experimenta jogar com a câmera desligada. Vocês vão ver que a sensação de copresença fica quase a mesma. O coração do Pokémon GO não é bem essa sensação, que é muito interessante, mas é gamificação do Big Data. Já explico para vocês entenderem o que tem de Big Data aí, né? Então, veja, isso aqui é uma tela capturada do Barry Joseph. Ele é o coordenador de ciência e tecnologia do Museu de Ciências Naturais dos Estados Unidos. Ele contou uma história muito interessante, porque aqui é o apartamento, conjunto de apartamentos onde ele mora. Não sei se vocês conseguem enxergar. Aqui dentro desse quadradinho tem uma fonte. E essa estatuetinha aqui é um jockey, que ele disse que todo mundo odeia, mas está lá e ninguém tem coragem de mudar a fonte. E ele acha, ele até comentou, que nível de especificidade é esse do Pokémon GO, que até o jockey eles conseguiram mapear na frente do meu prédio. E que os peixes só aparecem onde eles devem aparecer, no mar ou em rios, eles não aparecem no meio da rua. Ao ponto dessa especificidade, essa personalização, essa semelhança serem tão grandes, que até de se pensar, será que os designers da Niantic, que foi a startup que desenvolveu Pokémon GO, né, junto com a Nintendo, será que eles foram pessoalmente mapear o local? Até a estátua de hockey, de jockey? Não tem como, né, fazer isso de modo massivo. Imaginem, Pokémon GO jogado no mundo inteiro. Isso é Big Data. Isso foi alcançado com Big Data. Quem tem os dados? A Google, não é? E como a Google conseguiu isso? Desde 2012, ela já estava se preparando para isso. Ela tinha um jogo chamado Ingress, que desafiava os times jogadores a dominar o mundo. No fundo, essa dominação era mapear o mundo. E aí, o que os jogadores faziam? Eles tiravam fotos de ruas, eles colocavam conhecimento sobre o terreno, eles colocavam descrições dos pontos de referência. Então, se usou a habilidade crowdsourced data para coletar todos esses dados. Então, em outras palavras, o que acontece é que quando a gente joga o Pokémon GO, a gente está jogando Google Maps. E a realidade aumentada torna o jogo atraente, que tem por trás o Big Data. Essa tendência de realidade aumentada, Big Data, social gameplay, é muito grande. A gente tem em muitas áreas isso. E o que acontece é que a gente transforma os dados, dá esse sentido, traduz eles para pessoas que não são especialistas na área, como no caso do Pokémon GO. Isso se transforma em algo tão interessante, né, como foi esse jogo. Para quem tiver interesse, procurem aí na internet também. Um outro exemplo chamado Micro Rangers, que é lá do Museu de História Natural dos Estados Unidos, é que é interessantíssimo. Você pode, dentro, quer dizer, a gente não vai poder estar no museu, mas pode ver o vídeo lá, as crianças, elas usam seus celulares, andam pelo museu e conseguem interagir ali com vários locais. Elas, na verdade, são chamadas a serem aí os rangers para ajudar a destruir os micróbios, por exemplo, num fundo de mar que tem lá. E essa combinação aí, muito interessante, ela pode, por exemplo, potencializar a experiência de compras para consumidores. Mas a gente tem um porém aí. Uso livre, massivo, coleta de muitos dados e a privacidade. Ok? Bom, outros exemplos de gamificação. Por exemplo, as empresas querem saber as preferências dos consumidores. Então, por exemplo, Dunkin' Donuts, e eu sei que a Starbucks também tem algo parecido, tem um jogo online chamado On Your Mark, que você é desafiado a cumprir uma série de tarefas dentro lá da loja. Você ganha pontos, com esses pontos você ganha produtos grátis na loja, mas em troca o que você faz? Você conta sobre o que você gostaria que a Dunkin' Donuts tivesse a mais, as bebidas que você gostaria que ela tivesse, porque é um produto que ela não tem, mas ela quer lançar. Nesse sentido, alguma coisa que a gente conhece muito é gamificação nos esportes,
né? Então, a gente está muito habituado a ver atletas e treinadores, a gente sabe que eles fazem análise dos dados de performance para tentar melhorar o seu desempenho, não é? E isso tem chegado também à população comum. Hoje em dia, muita gente tem o smartwatch, não é verdade? Para monitorar aí os seus dados. Então, uma das pioneiras foi a Nike, que tinha o seu Nike Fuel, ajudava a rastrear movimento por meio dos wearables, e são transformados aí em pontos para motivar mais as pessoas. O que é interessante é que as empresas começaram a usar esse paradigma para engajar os seus funcionários a fazerem mais esportes. Sabe-se que funcionários sãos é muito mais barato do que funcionários doentes. Então, isso foi uma estratégia muito interessante. Inclusive, também tem sido usado para encorajar as crianças a praticarem esportes, porque senão é só videogame, não é verdade? Então, isso é uma questão bem interessante. É, e esse gráfico, eu não vou passar por tudo, senão o Marlon vai me matar, né, Marlon? Porque aí eu vou estourar demais o meu tempo. Já estou chegando lá, Marlon. Tá tranquilo, eu estou interessadíssimo, pode continuar. Esse gráfico aqui, vocês também, quem tiver interesse mais na área, pode procurar, tá bom? É Top 10 Technology Trends in Data and Analytics, feito pela Gartner, que é uma das empresas, das consultorias mais renomadas internacionais na questão de TI. E, então, eles colocaram esses trends aqui, são muito interessantes, mas eu quero destacar um que tem tudo a ver com o que a gente está falando hoje, que é Explainable Artificial Intelligence. Numa tradução livre, seria inteligência artificial explicável. A inteligência artificial passou por muitos momentos, eu diria. Tá? Momento de entusiasmo inicial, momento de descrédito, porque se viu que não funcionava para problemas reais, depois teve uma revolução nisso e continuou, e a gente está hoje nos nossos dias. Mas, nos últimos tempos, todas as áreas, inclusive as empresas, estão interessadas em que qualquer sistema de inteligência artificial, modelo gerado, possa ter a sua linha de raciocínio explicada. Isso é extremamente importante, porque há algumas áreas, por exemplo, a saúde, que são críticas. O profissional, quem estiver lidando com aquele sistema, não pode aceitar cegamente o que o sistema está recomendando, né? Então, eu sempre brinco com os meus alunos de graduação e de pós-graduação. Imaginem se um sistema de inteligência artificial diz para o médico, o residente, por exemplo, pode amputar a perna desse paciente. Ele deveria fazer isso sem analisar a linha de raciocínio do sistema? Absolutamente não. Por isso que eu também acredito que essa cooperação entre especialistas humanos e especialistas automatizados sempre vai existir, sempre deve existir. Portanto, isso aqui é alguma coisa que eu quero chamar a atenção, porque é realmente importante. Nas empresas, o pessoal também está muito interessado, porque como é que a alta cúpula da empresa vai aceitar uma recomendação de um sistema de inteligência artificial sem entender a linha de raciocínio que chegou até aquilo, né? Então, é algo extremamente relevante agora. E é claro que eu não poderia deixar de falar sobre aplicações na área médica, né? Aqui a gente está vendo uma figura, uma foto de cirurgia robótica, só como um exemplo. Então, nós temos os médicos aqui, que estão imersos aqui, né, no equipamento. Aqui tem joysticks que comandam esses braços mecânicos aqui. Aqui está tudo numa sala para ficar mais fácil de visualizar. Mas isso aqui poderia estar também à distância, tá? Não precisaria estar na mesma sala. Sempre há uma equipe, claro, de apoio humana, mas não precisaria estar na mesma sala. Então, onde que a IA entra aqui? Em muitos aspectos. Pode entrar, por exemplo, para ajudar a diminuir o tremor, ter uma estabilização do movimento que o médico está fazendo. Pode também, inclusive, chegar até ajudar na análise das imagens que o médico está vendo, tá? E pode ser aplicado em muitas áreas da medicina. Algumas das que têm sido mais usadas é a bariátrica, próstata, mama, tá? Mas está cada vez mais inserida aí. O Brasil demorou um pouquinho mais para ter, mas também já tem aí vários robôs, né? O mais famoso deles é o da Vinci e está em plena ação aí. E essa lista aqui é uma lista só para também, talvez,
eu tenho certeza que vários desses itens todo mundo já deve ter visto ou pensado, mas eu acredito que essa é uma lista bastante abrangente dos desafios, das aplicações de inteligência artificial na medicina. E eu dou uma ênfase na medicina, não é porque eu trabalho em medicina, apesar de que devo confessar que amo trabalhar com medicina, aplicar computação, engenharia, medicina, porque eu acho que a gente tem um foco, né, direto ali no bem-estar do paciente, mas ainda mais hoje em dia, nesse momento de pandemia, a gente tem ouvido falar tanto, né, de inteligência artificial na saúde. Mas vejam, uma das aplicações mais conhecidas é a identificação e diagnóstico de doenças. Então, os algoritmos podem gerar modelos, né, os algoritmos de inteligência artificial, podem gerar modelos que tanto podem diagnosticar um paciente, quanto que a gente gostaria logo, agora, já no presente, né, que eles também ajudassem a fazer a prevenção também, né, de doenças. Por exemplo, se uma determinada pessoa continuar não fazendo exercício e não comer mais fibras e tal, ela tem X% de chance de desenvolver tal doença. Isso seria no sentido de prevenção, né? Diagnóstico médico por imagens é algo que está muito presente também no nosso dia a dia, a gente vê sempre, agora no caso da Covid-19, o pessoal falando sobre as imagens, não é, de pulmão. Então, aqui tem uma aplicação e é uma das áreas mais bem sucedidas da inteligência artificial na medicina. Tratamento personalizado, que é, já que a máquina pode analisar esse volume tão grande de dados, ela pode olhar para mim, pode olhar para o Marlon, pode olhar para a professora Carla como indivíduos e indicar tratamentos mais personalizados para cada um de nós. Tá? Descoberta de novos medicamentos, claro, pode analisar centenas, milhares de combinações aí das estruturas. No caso de pesquisa de ensaio clínico também, pode ajudar, por exemplo, a identificar os melhores grupos de voluntários para serem submetidos ao ensaio clínico. Outra questão importantíssima e chave para a gente conseguir usar a inteligência artificial é registro eletrônico inteligente. Registro eletrônico é o que a gente gostaria que houvesse de interligação, de registro digital de todos os dados de todos os pacientes. A gente sabe que esse é um grande problema, uma grande dificuldade, não só no Brasil. Então, técnicas inteligentes podem ser usadas aqui para ajudar no melhor preenchimento disso. Um dado bastante interessante num levantamento que fizeram é que numa consulta de 20 a 25 minutos entre o médico e o paciente, o médico gasta cerca de 70% do tempo tentando registrar e guardar as informações. Ele poderia destinar mais esse tempo ao paciente, mas sem essas ferramentas ele não tem como. E, claro, previsão de surto epidêmico, não é? Depois que estourou essa pandemia do Covid-19, mais ainda há a preocupação da gente fazer essas previsões de surtos epidêmicos. Então, nessa nossa breve conversa, e vocês devem ter tido muitas oportunidades aí durante esses dias todos de simpósio, que a professora Carla colocou muito bem, foram muito proveitosos, vocês devem ter percebido que a inteligência artificial, ela é multidisciplinar, né? Envolve muitas disciplinas diferentes. Ela é interdisciplinar, porque precisa haver essa relação entre as disciplinas. E eu diria que ela é transdisciplinar, porque há um termo que surgiu nos últimos anos de pesquisa translacional, no sentido de que a gente quer transferir conhecimento entre as áreas. E a inteligência artificial, ela pode auxiliar nessa transferência do conhecimento entre as diversas áreas. Caminhando para o final da nossa apresentação, eu queria provocar um pouquinho mais vocês. Veja, inteligência natural, nós, certo? E a artificial, naturalmente, ela foi inspirada, ela derivou da inteligência natural, eu comentei de alguns algoritmos aí que nós chamamos de bio-inspirados, redes neurais artificiais,
baseados em enxame, em imunologia, todos os algoritmos, áreas aí, que foram inspiradas na parte biológica. Então, existe aqui uma relação, né, com a inteligência natural. Existe um outro viés também, que é da inteligência artificial, que também veio da natural, mas é aquela que é meio da ficção científica que a gente vê, que ela se auto-atualiza, ela se auto-aprende aqui, e a gente eventualmente acaba perdendo o controle dela. E aqui a gente tem uma em que a gente continua parceiro, a gente não perde o controle dela. Então, eu sou bastante crítica em relação a isso, sabe? Eu acho que a gente tem que monitorar isso, tem que ter cuidado, né? A gente tem uma visão talvez um pouco equivocada de inteligência, quanto mais inteligente, melhor, não é bem isso, né? E a gente imprimiu nas máquinas isso também. Então, a definição sempre de inteligência foi que ela é sempre direcionada às nossas ações conseguirem cumprir os seus objetivos. Essa é a definição de inteligência para o ser humano. E ela foi trazida para as máquinas. Agora, pensem no perigo que é isso. A máquina, ela vai fazer de tudo para cumprir aquele objetivo. Mas quem define o objetivo? Nós. Nós não somos perfeitos. Pode ser que a gente não defina tão bem os objetivos. E se a gente não tiver o poder de corrigir no meio do caminho isso? Né? Então, vocês se lembram que sempre que tem história de gênio da lâmpada, o que acontece com os três pedidos? Primeiro, a gente está empolgado, o segundo também, o terceiro é sempre para retroceder os dois primeiros, não é? É algo nesse sentido. Eu achei maravilhosa essa comparação que o professor Stuart Russell fez. Então, eu acho que alguma coisa para a gente pensar. Não é frear a evolução da inteligência artificial, mas é sim ser sempre muito crítico, para que ela sempre seja feita para o bem da humanidade, né? Porque, afinal de contas, o todo é maior do que a simples soma das partes. E aí, eu queria compartilhar essa figura com vocês, que talvez alguns reconheçam. Já ouviram falar, não é, do Arquimedes, da alavanca de Arquimedes? Me dê uma alavanca e moverei o mundo. Eu empresto aqui as palavras do professor Wu Feng Chung, que é coordenador da área médica aqui do nosso grupo. Ele diz o seguinte: a tecnologia é a alavanca virtual de Arquimedes. Portanto, a tecnologia ela pode sim ajudar muito a mover o mundo. Mas eu acho que a gente não pode esquecer que esse progresso, essa movimentação, ela tem que estar sempre baseada nesses três conceitos universais. Respeito, muito respeito aos dados e às pessoas, porque a gente não teve tempo aqui de discutir isso, mas vejam, quem assistiu lá o Dilema das Redes, ou quem viu os vazamentos de dados e tudo mais, a questão é muito grave em relação, por exemplo, à privacidade de dados. Então, eu acho que tem que ter respeito à ciência, à inteligência artificial. Bondade. Tá? A gente tem que tentar desenvolver a ciência e a inteligência artificial para o bem comum, bem da humanidade. E tudo com justiça. Né? Um tema que se discutiu muito agora durante a pandemia foi justamente a questão do acesso. Né? O acesso às tecnologias, muita gente com dificuldade para assistir às aulas à distância, por falta, né, de equipamentos, de condições. Então, esse é só um exemplo de que a ciência, ela precisa, a gente precisa, na medida do possível, tentar fazer isso com justiça. Esse é só um exemplo, né? E tudo com muita ética. Eu acho que isso é o mais importante, né? Me perguntaram recente sobre a questão se eu achava que se houvesse, por exemplo, mais mulheres na inteligência artificial, se o rumo das coisas seria diferente. E eu respondi que eu acho que não é uma questão de gênero. As mulheres são minoria ainda, cerca de 20%, pouco menos, pouco mais, depende, na área tecnológica. Mas não é uma questão de gênero, é uma questão de formação de qualquer dos gêneros. Ah, então, acho que isso é muito importante. E a gente está com ferramentas muito poderosas, a gente precisa realmente cuidar disso. E aí,
a gente volta no início da palestra. A ciência é intrinsecamente ligada ao humano e a inteligência artificial podendo fazer um papel maravilhoso, mas dependendo de nós, humanos. Obrigada. Com você, Marlon. Parabéns, professor, pela essa excelentíssima palestra. Eu acho que, assim como eu, todos ficaram impressionados com como essa palestra conseguiu nos prender, gerar a todos nós informações extremamente importantes. Um recadinho aí para o pessoal, a partir de agora, neste momento, os inscritos no CIA podem acessar o acesso do participante no site e confirmar a presença no evento. Lembrando que, se todos acessarem ao mesmo tempo, a gente pode ter problemas, mas vocês têm um tempinho aí para confirmar a presença no evento. Professora, novamente volto a agradecer, que excelente palestra. Eu vou dar espaço para as pessoas agora fazerem suas perguntas, algumas pessoas já o fizeram, e eu vou passar para a senhora as perguntas e vamos aí ter uma conversa bacaninha sobre. A primeira pergunta que eu tenho, seja da Cecília Santos, quais as vantagens e mais vantajosas transformações a ubiquidade da inteligência artificial trará para as universidades? Aí eu acho que ela quer dizer, como eu sempre pergunto, a questão do estado da arte, né? Como estão as pesquisas relacionadas? Vamos ver se eu entendi bem o que vocês perguntaram. Eu vejo sob dois pontos de vista. Uma, a questão da ubiquidade. Eu não falei explicitamente esse termo durante toda a palestra, mas eu acho que vocês perceberam, né? Como a inteligência artificial está em tudo. Quer seja na geração dos dados lá para chegar na inteligência artificial e a gente construir alguma coisa, ou, por exemplo, no nosso dia a dia. Os assistentes inteligentes aí que a gente encontra em bancos, em qualquer tipo de aplicação, até alguém citou antes de ontem à noite, né? Eu estava num outro evento, falou sobre compra na farmácia e as recomendações que recebe de produtos para comprar também, porque podem ser de interesse. Então, a ubiquidade, eu vejo aí, está em toda essa questão dessa coleta de dados, do uso desses dados com algoritmos de inteligência artificial para, de alguma forma, modificar, influenciar a nossa vida, né? Na questão da universidade, eu acho que uma das questões mais interessantes e que eu acho que tem a ver com esse termo da ubiquidade seria a gente conseguir realmente chegar na transdisciplinaridade, envolver todas as áreas. Veja, a inteligência artificial, assim como a computação, que é a minha área base, eu sempre digo para os alunos, não é uma área fim, é uma área meio. A inteligência artificial também, ela não sobrevive por si só, ela está aí para interagir e trabalhar com todas as outras áreas. Portanto, eu acho que a ubiquidade na universidade está nessa transdisciplinaridade. Às vezes não é muito fácil, né, a gente trabalhar em grupos de disciplinas diferentes. Eu comento com vocês que quando eu comecei a trabalhar com o pessoal de medicina, senti a diferença. Quem é da área de exatas tem uma forma de raciocínio. Quem é de biológicas, outra forma de raciocínio. Quem é de humanas, então, meu Deus, que diferente o jeito de pensar. Então, não é fácil, mas se a gente conseguir encontrar essa engrenagem, conseguir colocar essas engrenagens para trabalharem juntas, muita coisa interessante pode acontecer aí, né? E também tem muitas iniciativas da computação tentando fazer com que isso seja mais popularizado, no sentido de facilitar o uso desses algoritmos. Tem muita coisa aí disponível na internet e tudo. Mas eu sempre recomendo para o pessoal, tentem trabalhar com pessoas, tentem ter no grupo de vocês um analista de dados, o Marlon, por exemplo, né, que está na parte de biológicas, né, Marlon, é biológicas a sua área. Isso. Trabalhar com uma pessoa de computação, quem sabe você vai conseguir capitanear aí o Cristiano, né? Para trabalharem juntos. É maravilhoso isso, porque cada um tem que saber um pouquinho da outra parte, mas o especialista de cada área aí trabalhando junto vai ser algo interessantíssimo. Eu não sei se eu consegui responder o que vocês estavam perguntando, mas imaginei que era alguma coisa assim. Excepcional, professor, é isso mesmo, e eu concordo com você, com a senhora, né? O fato de cada um tem que saber bem sobre o que trabalha, mas saber um pouco dos outros também. Excelente. Eu vou agora unir duas perguntas do Felipe Lima e do Guilherme Salgado,
porque eles estão falando, eu vou ler as duas e a gente vai tentar unê-las, dizendo que como estão os estudos para a eficiência da redução de custos na aplicação direta da inteligência artificial, por exemplo, em próteses, e também está perguntando sobre conseguimos ver hoje a desigualdade social e divergência no acesso a tecnologias, principalmente no Brasil. Você acha que os avanços da inteligência artificial e dessas tecnologias, essa desigualdade pode diminuir? Então, acho que as duas perguntas estavam em relação a questões econômicas e acessibilidade da inteligência artificial. Como anda essa questão parâmetro de custos? Sabe que eu recentemente estava pesquisando um pouco mais, voltado para a área de saúde, questão de custos. E um paper foi publicado no início do ano, num jornal de grande circulação médica, justamente de uma revisão sistemática, em que os pesquisadores definem o que eles querem saber e procuram durante uma janela de tempo todos os trabalhos a respeito daquilo e fazem um apanhado, né, para você saber o que tem sido publicado. Então, eles fizeram uma revisão sistemática a respeito disso. Quanto IA pode ajudar na redução de custos na saúde, por exemplo? E eles falaram que foi algo terrível de se constatar, de que dos 66 trabalhos que eles conseguiram identificar, apenas 6 falavam de custos e ainda assim não colocavam de uma forma sistematizada e, portanto, era difícil você analisar. O que mostra que a comunidade acadêmica, pelo menos, que está trabalhando com isso, não está conseguindo avaliar, talvez, a parte dos custos. O que tem mais de avaliação de custos nesse sentido na área de saúde é em relação à gestão. Isso sim tem, tá? Então, por exemplo, a IA auxiliando no gerenciamento, na indicação de tratamentos, né? Do ponto de vista de gestão, isso tem pesquisas. E aí eles mostram que há sim uma redução de custos, tá? Cerca de 20%, mais ou menos, tem várias pesquisas diferentes. Ou diminui o tempo de internação também. Então, tem as pesquisas nessa área são mais abrangentes. É claro que a gente vê, por exemplo, projetos gigantescos como Watson, né, da IBM, são projetos caríssimos, né, que só grandes instituições conseguem ter. Isso são grandes investimentos, e aí a gente fala, por exemplo, no caso de saúde, em hospitais de grande porte, conseguindo ter esse tipo de sistema, que eles reportam, às vezes esses dados não são muito fáceis da gente conseguir, mas eles reportam que há sim um ganho, né? Por exemplo, no caso do hospital Albert Einstein, eles chegaram a dizer que há uns 10 anos atrás eles previam gastar 400 milhões na construção de um novo prédio para novos leitos, e quando eles começaram a aplicar inteligência artificial para ajudar no gerenciamento de entrada, saída de pacientes, otimizar o tempo que o paciente fica dentro do hospital e outras questões de gerenciamento, eles puderam não construir essa ala porque otimizaram demais o uso do que eles já tinham. Tá, então, tem esse aspecto. A outra pergunta era a questão do acesso, né? Então, eu acho que uma questão que apareceu muito agora na pandemia foi essa questão de teleconsulta, a questão de você ter uma pré-consulta com algum assistente virtual para fazer triagem e depois ir realmente para o médico. Isso tudo é muito controverso, né? Porque a gente tem uma questão de saúde envolvida aí, mas num momento excepcional como a gente está, isso é uma forma realmente da IA ser usada por todos, né? Com esses assistentes virtuais, eu diria, tá? É claro que a IA também pode ajudar nos bastidores, tentando melhorar tecnologias de transmissão, por exemplo, né? Outras questões de bastidor para tentar melhorar esse acesso. Mas eu diria que essa parte econômica de equipamentos e tal é complicada. Eu acho que a gente vai precisar, talvez, de um apoio maior do Estado para a gente conseguir prover equipamento para todos, né? Mas a inteligência artificial acho que pode ajudar nessa questão dos virtuais, assistentes virtuais e dos bastidores aí para tentar melhorar a tecnologia de transmissão, por exemplo.
Obrigado, professor. Ainda nessa temática, só para finalizar essa parte, a Natália Proença está falando em relação ao SUS. Você acha que é possível os governantes poderiam adotar essas práticas? Como você acha que poderia funcionar? Olha, é totalmente possível. Recentemente, agora eu não me lembro, mas talvez tenha sido ano passado, se eu não estou enganada, foi lançado o Conecta SUS, que é um programa do governo para informatizarem os dados de pacientes. Aquilo que eu estava comentando com vocês, que é extremamente necessário para que a inteligência artificial possa ter uma abrangência, né? Tem um, só fazendo um parênteses, tem um termo que a gente usa na área que se chama garbage in, garbage out. Então, se a gente alimentar os algoritmos com lixo, aspas, a gente vai receber lixo na saída. O que isso está querendo dizer é que a qualidade dos dados que são usados para a gente encontrar esses padrões é extremamente importante. Tá? Tanto é que é uma das maiores dificuldades é a gente ter esses dados e ter os dados representativos, né? Num processo de exploração aí dos dados até conseguir um modelo no final, mais da metade certamente do tempo gasto é com essa parte de pré-processamento. Tá? Então é algo muito, muito sensível, eu diria, para o processo todo. Então é totalmente válido e eu acho que essa iniciativa de tentar informatizar tudo é muito difícil, tá? Mas tentar informatizar tudo é uma boa iniciativa já, para começar, né? E aí tem muita gente boa no Brasil, no exterior também tem, mas no Brasil, tentando trabalhar com esses dados, tanto na parte da gente ter registros eletrônicos inteligentes, quanto analisando esses dados, tentando, por exemplo, juntar os dados clínicos, laboratoriais, com, por exemplo, dados do genoma dos pacientes, para tentar obter essa visão maior. Tá? Então, eu acho que é possível chegar no SUS, talvez a gente precise, tem que ter esses dados aí, o ideal seria se a gente conseguisse ter a vida toda do paciente, né, toda organizada ali, todos os consultórios interconectados, especialmente até, por exemplo, para você não sair de um posto de saúde e ir para outro e repetir o mesmo exame porque o médico não tinha acesso ou o paciente não tinha os exames que ele acabou de fazer no outro posto, né, também é uma questão de custo isso. Então, eu tenho fé que isso vai acontecer, tá, eu só não sei quando, mas é totalmente possível. Talvez algumas iniciativas mais focadas em problemas, assim, mais focados, a gente também possa ter. Mas aí vai depender da iniciativa, talvez individual, de pesquisadores, encontrarem alguém interessado naquele local, né? Mas a gente já está tendo aí movimentações institucionais, né, maiores, pelo menos para tentar conectar os dados. Ah, sim, muito bom. Professor, você está querendo provocar os alunos, parece que conseguiu com a Carolina Estropo, ela está perguntando aqui. Professor, a linha é tênue entre a utilização de Big Data com a ética. Até onde essa influência estratégica não ultrapassa limites a ser prejudicial? É um grande conflito. O que a senhora acha? Eu acho que ela colocou a palavra-chave, linha tênue. Essa linha tênue, Carolina, ela existe no Big Data, ela existe também na ciência como um todo, tá? Eu não me lembro agora do mote exato, eu queria lembrar para te falar, mas no MIT, que é a meca, não é, das ciências exatas, tem lá no refeitório deles um grande mural e tem lá uma frase que eu não vou me lembrar agora exatamente o que é, mas tem alguma coisa assim no sentido de que, entre aspas, os cientistas são como deuses. Pensem no sentido bom, tá, disso que eu estou dizendo, não é? Mas é dizendo que, olha, os cientistas podem fazer certas coisas que os fazem pensar que são deuses. Mas isso é uma chamada de atenção para o pessoal, porque essa linha tênue que ela colocou em relação ao Big Data, ela é muito mais ampla, é na ciência. Dou exemplo simples para vocês. Quem está fazendo TCC, iniciação científica, dissertação de mestrado, certamente vai, de alguma forma, lidar com dados. Tá? Não interessa como vai analisar. Pode ser que seja com Big Data, pode ser que não seja, pode ser que faça bioestatístico, o que for. Mas o papel aceita tudo.
você pode mudar algum dado ali para ficar melhor o seu resultado. Você não deve fazer isso. Mas você pode, não no sentido de, né, no sentido de poder fazer, mas não deve fazer. Esse é um exemplo dessa linha tênue, que se a gente ultrapassar para o lado errado, pode não ter volta. Então, em relação ao Big Data, eu diria para você, Carolina, que é algo tão complicado, porque a gente quase não tem controle sobre a privacidade. É claro que, assim, quando a gente trabalha com esses dados para tentar explorar esses padrões, a gente sempre tenta trabalhar com dados anônimos, tá? As informações pessoais normalmente são retiradas e tudo mais. Mas eu também sempre digo para os meus alunos que, uma vez que os seus dados estejam na internet, é como se fosse o seguinte: uma pessoa subisse num telhado e abrisse um travesseiro de penas e chacoalhasse ao vento. O que vai acontecer? Essas penas vão para todo lugar. A gente vai conseguir recolhê-las? Nunca mais. Então, essa história do travesseiro é, na verdade, para fofoca, né, que o pessoal usa. Mas eu acho perfeito para a questão da privacidade os dados na internet. E com Big Data é assim, que a gente pode ter regulação do governo, leis, como a gente está tendo agora a respeito de privacidade, para tentar fazer com que as empresas, por exemplo, não vazem, não vendam, não usem indevidamente. Mas a gente não tem como se proteger. Uma vez na internet, é uma peninha aí que pode voar por muitos lugares. Entendi. Ah, mas, Carolina, em relação ao Big Data, se você for trabalhar, quem for trabalhar, eu acho que tem que ter esse cuidado, né, essa sua preocupação que você colocou, de sempre lembrar que cada um dos registros dos casos que vão entrar numa base de dados para Big Data veio de uma pessoa. Então, esse respeito para a gente tentar manter, preservar essa pessoa. Entendi, professor. Muito obrigado. Contemplou bem a pergunta, acredito eu. Já indo, partindo para o final das perguntas, agradecendo a todos que participaram lá no chat com as meninas, eu vou fazer a pergunta da Laura Leles. Os dados de usuários têm sido repassados e utilizados como um mercado financeiro. Você concorda que a aplicação sancional da LGPD a partir do ano que vem vai trazer muitos entraves? Eu acho que é ótimo que a gente tenha leis que regulem isso, porque... Sabe que ontem mesmo meu marido recebeu um WhatsApp e ele falou assim, como é que eu recebi esse WhatsApp? Por quê? Era um WhatsApp de salão de beleza, feminino. Eu falei, eu não sei, mas alguém vendeu o seu cadastro, tinha o seu cadastro e vendeu o seu cadastro, só pode ser isso, né? Então, eu acho ótimo que a gente tenha regulação. Mas só a regulação não funciona. O que acontece é que nós, como consumidores, a outra ponta que tem os seus dados, a gente vai ter que também agir, né? E no sentido de a lei só pode ser aplicada quando se sabe, quando alguém diz que ela foi ferida, né? Então, eu acho ótimo. Eu acho que vai ajudar, sim. Vou ajudar porque eu acho que a população está cada vez mais consciente, entendido? E mesmo nessa questão, pensando na questão mais genérica de direito de consumidor e tudo mais, eu acho que tem tudo a ver, eu acho que é muito positivo, acho que vai ajudar. Entendi. Pessoal, desculpa, vai ser a última pergunta, só porque eu vou agregar a pergunta do Roniel Nunes com uma curiosidade minha. Uhum. A pergunta do Roniel foi, como identificar quais são os dados valiosos que trafegam por uma empresa, instituição? Esses dados... sempre tem que fazer conexão com a aplicação já desejada ou com os dados conseguirei estimar uma aplicação? Aí eu entro na questão, tipo assim, como obter um bom Big Data? Como obter esses dados? Ótima pergunta. Esse é o cerne de tudo. Tudo começa com... Eu sempre brinco com os meus alunos também assim. Tudo começa com você foi contratado por uma empresa para analisar os dados. O que a empresa quer de você? Tá? Então, é claro, quando a gente está fazendo pesquisa, a gente está na academia, às vezes a gente não tem muito bem estabelecido o que a gente quer encontrar. Isso acontece muito quando a gente está falando de aplicações que a gente chama de não supervisionadas. A gente não tem bem um rótulo, uma classe, já não sabe um conceito que a gente quer aprender.
a gente vai explorar aquilo. Mas, por exemplo, se eu quero encontrar, saber quais são todos os padrões de um paciente de COVID, eu já tenho uma meta, que é o COVID, né? Então, como saber isso? Então, no início do processo, antes de tudo, isso tem que ser estabelecido. O que vai acontecer, Roniel e Marlon, é que às vezes vocês vão ter essa meta muito bem estabelecida, tá? Vocês já vão saber o que vocês estão procurando. Uma vez que vocês saibam o que vocês estão procurando, vocês vão saber se os dados de vocês são do tipo supervisionado, que a gente diz, que já tem lá, por exemplo, vamos supor que seja de COVID, o paciente teve febre, o paciente ficou quantos dias na UTI, o paciente teve exame de sangue assim, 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 o paciente tal, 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 então, COVID, tá? Então, a gente tem essa meta aí no final. É, ou tem dados que, por exemplo, são sensores, por exemplo, aqui em Foz do Iguaçu, da barragem de Itaipu, mas não tem uma meta, tá lá medindo o sensor. Por exemplo, eu poderia gostar de saber quais grupos de sensores têm comportamento parecido. Esse é um outro tipo de problema também de mineração de dados. Então, tudo vai depender do problema de vocês, mas é a pergunta inicial. A partir dessa pergunta inicial respondida, vocês vão poder escolher os melhores métodos para vocês usarem. Aí sim vocês vão saber quais são os melhores métodos, né? Não sei se me faltou falar alguma coisa. Não, é isso mesmo, a obtenção desses dados e... Ah, sim, obtenção dos dados. Esse é um outro grande problema. Às vezes, depende muito de onde a gente está, mas, por exemplo, as grandes empresas, elas estão investindo muito hoje em consolidar os seus dados, tá? Porque o que acontece é que você pode ter dados em vários locais diferentes. E, às vezes, esses dados não têm uma mesma variável que as conecta, para você saber que é do mesmo caso, tá? Por isso que eu comentei que aquela fase inicial de pré-processamento pode durar, com certeza, no mínimo 50% do processo todo. Então, é um grande problema. Existem pessoas que só trabalham com isso, viu? Com consolidação dos dados. Uma técnica mais antiga era chamada de data warehouse, né? Que alguns de vocês ouviram falar. E hoje em dia existem outras técnicas e tudo mais para o pessoal de banco de dados fazer essa consolidação. Tá? É um grande problema. E a variedade de dados também é um grande problema. Tá? Mas assim, se você, o Roniel, tiver interesse, vocês podem me mandar um e-mail, eu posso recomendar bibliografia para vocês, sem problema, tá bem? Muito obrigado pela dica. E aí, a gente dá agora por encerrado, quero agradecer em nome da Universidade Federal de Viçosa a sua participação no nosso evento, queria que a senhora estivesse aqui conosco para receber o seu merecimento, a sua participação. Algum recadinho final? Sim, Marla, eu queria dizer que eu gostei muito dessa tarde com vocês, de poder compartilhar aí algumas visões, né, com vocês sobre a inteligência artificial. Espero ter plantado uma sementinha aí em todos vocês para que vocês tenham mais curiosidade de se envolver com a área, porque de fato eu acho que todas as áreas precisam entender um pouco mais essa tecnologia e, se possível, podem aplicar. Né, como eu disse para vocês, ela está como meio para auxiliar todo mundo, tá bom? E fico à disposição, quem tiver alguma dúvida, alguma curiosidade, pode mandar uma mensagem para mim aí, meu e-mail deve estar na internet, alguma página aí de disciplina, mas vocês podem me contactar que eu vou ter prazer, na medida do possível, de responder, ok? Muito obrigada pelo convite, eu me senti muito honrada. Que isso, professor, obrigado. Eu acho que o tanto de sementinha que a senhora plantou hoje, eu acho que a senhora merecia até o título de honoris causa de agrônoma pela UFV, porque assim, a senhora plantou muitas sementes nas nossas cabeças, de todo mundo que pensa, todo mundo que está interagindo nessa área e aplicar nas nossas devidas áreas. Muito obrigado. Agora eu agradeço a todos e todas e todos que participaram do evento. Agora nós vamos dar início à apresentação cultural, onde o grupo Divina Inspiração é composto por vocalistas Ana Paula, Angélica, Michelle e Sandra, bem como pelos instrumentistas e também vocalistas Felipe, na voz e percussão, Gabriel, na voz e teclado, Henrique, voz e violão e Thiago, voz e violão. Embora todos os membros sejam amigos de longa data e já se apresentavam juntos há algum tempo,
A formação oficial do conjunto ocorreu no dia 5 de julho de 2016, quando a intenção inicial era de apresentar apenas em eventos religiosos. No entanto, a dedicação e esforço trouxeram bons frutos e logo surgiram convites para diversos tipos de evento. Hoje, além da presença em celebrações religiosas, segue no mercado da música na região, encarando desafios em eventos e tendo como princípio a boa adaptação conforme necessidade individual de cada cliente, para que, através da música, cada momento possa se tornar ainda mais especial e memorável. A apresentação ocorre em casamentos, eventos corporativos, eventos infantis e diversos outros. A título de curiosidade, durante a pandemia do Covid, com o adiantamento dos eventos presenciais, o grupo se dedicou a produzir vídeos musicais como forma de carinho às pessoas que acompanham o trabalho nas redes sociais. Desde então, iniciaram também a apresentação em eventos online, tendo o primeiro convite partido da Diretoria de Extensão e Cultura da UFV, Campus Rio Paranaíba. E damos por encerrado a programação do CIE, UFV Virtual 2020. Foram mais de 4 mil participantes nas palestras, minicursos, apresentação de trabalhos, workshops e atividades culturais, o que fez sucesso no nosso evento. Convidamos a todos a acompanhar a página do CIE, a fim de verificar as informações acerca das premiações, dos trabalhos e atividades culturais que ocorrerão ao longo da semana. Muito obrigado a vocês. Se quiser alguém, em quem confiar.